Amigos e amigas de Arinos, aqui é o deputado federal Zé Silva. Como presidente do partido Solidariedade em Minas Gerais, eu peço seu apoio e seu voto para a vereadora Cida Farias, 77222. Sua bandeira de luta é a prevenção da saúde de toda a população, pela sua larga experiência trabalhando no PSF. Peço seu voto para prefeito Carlos Alberto, vice Matusalém, 55, e vamos para a vitória.